milagre pode acontecer. Foi pela fé que Josué orou e viu o sol parar. Também pela fé eu posso crer que o meu milagre chegará. Vou clamar e o céu se abrirá. Eu vou buscar tua paz e o teu poder descerá sobre a minha vida. Eu sei que sem fé é impossível agradar o coração de Deus. Ninguém como ele está precisa crer. Milagre pode acontecer. Foi pela fé que Josué orou e viu o sol parar. Também pela fé eu posso crer que meu milagre chegará. E 42 minutos.